Palavra da Verdade, com Hernandes Dias Lopes. Meus amados, nós vamos abrir a Palavra de Deus na carta de Paulo aos Efésios, capítulo 5. Efésios 5. Leremos os versos 22 ao 33. Efésios capítulo 5, 22 a 33. O lar cristão, marido e mulher. As mulheres sejam submissas ao seu próprio marido como ao Senhor. Porque o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo este mesmo salvador do corpo. Como, porém, a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo submissas ao seu marido. Maridos, amai vossa mulher como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para que a santificasse, tendo-a purificado por meio da lavagem de água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Assim também os maridos devem amar a sua mulher como ao próprio corpo. Quem ama a esposa, a si mesmo se ama. Porque ninguém jamais odiou a própria carne, antes a alimenta e dela cuida, como também Cristo faz com a igreja. Porque somos membros do seu corpo. Eis porque deixará o homem a seu pai e a sua mãe, e se unirá à sua mulher, e se tornarão os dois uma só carne. Grande é este mistério, mas eu me refiro a Cristo e à igreja. Não obstante, vós, cada um de per si, também ame a própria esposa, como a si mesmo, e a esposa respeite ao marido. Bom, eu quero convidar você para fazer uma viagem comigo. Nós vamos entrar no túnel do tempo, vamos recuar ao berço da humanidade, cruzando séculos e séculos. Vamos pousar no jardim do Éden, o jardim de delícias, de cores extraordinárias, de perfumes inebriantes, de sabores os mais deliciosos. Ali está o homem criado à imagem e à semelhança de Deus, criado pelo Deus perfeito, criado perfeito, colocado num lugar perfeito, tendo perfeita comunhão com Deus. Diz a Bíblia que Deus dá ao homem o privilégio, mais do que uma responsabilidade, de batizar cada ser criado pelo seu próprio nome. Entretanto, depois deste magnífico trabalho, inédito trabalho, Adão não encontrou ninguém que pudesse corresponder com ele, emocional, espiritual e fisicamente. Entretanto, não foi o homem que descobriu sua necessidade, mas foi Deus quem tomou a iniciativa e disse: não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma auxiliadora que lhe seja idônea. E diz a Bíblia que Deus então fez o homem adormecer, tirou uma de suas costelas, fez a mulher, e eu imagino uma Miss Universo, é bem verdade que só tinha ela. E quando Adão acorda deste sono, ele rompe numa poesia de exultação e diz: esta sim, afinal,
é carne da minha carne, osso dos meus ossos, por isso chamar-se-á varoa, porquanto do varão foi tomada. E diz a Bíblia, por isso deixa o homem seu pai e sua mãe, se une a sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. Este é o casamento, ideia de Deus. Mas este casamento pode ser um jardim grinaldado de flores, ou um deserto inóspito. Pode ser um cenário de liberdade, uma prisão, um cárcere. A escolha é sua. Porém, Deus nos dá princípios para que o casamento seja feliz, muito feliz. E Paulo está escrevendo esse texto. E algumas pessoas, desprovidas de compreensão e correto entendimento, dizem que esse texto foi escrito só para aquele contexto, naquela realidade, mas que com o avanço da sociedade, com os novos recursos de entendimento que a antropologia, a sociologia foram trazendo à humanidade, que esse texto não se aplica mais aos dias de hoje. Discordamos frontalmente desse entendimento, porque a Bíblia não é um livro apenas para uma cultura, por um tempo, para uma espécie de necessidade. A Bíblia é a palavra de Deus, eternamente a palavra de Deus. Os seus princípios são permanentes. E aqui então eu chamo a sua atenção para a primeira grande verdade que esse texto traz sobre o papel da mulher no casamento. E esse texto diz, o versículo 22, assim: as mulheres sejam submissas a seu próprio marido como ao Senhor. Então não vamos tratar primeiramente da submissão da mulher. E eu chego à conclusão de que para muitas pessoas esse texto cheira neftalina. Para outros, produz urticária. Mas vamos entender o que Paulo está dizendo? Dr. John Mackay, presidente Princeton, num dos seus livros, disse o seguinte, que o hobby principal do diabo é esvaziar as palavras mais importantes do cristianismo. Quando você fala de submissão da esposa ao marido, esta palavra soa mal em alguns ouvidos. Até porque esta palavra, ela é muito distorcida hoje, mal compreendida. Na verdade, do que Paulo está tratando? O que é submissão? O que estava na mente do apóstolo quando disse isso? Então eu gostaria primeiramente de entender isso. Primeiro, ser submissa não significa, à luz da Escritura, ser inferior. Essa palavra não tem este entendimento. Por duas razões muito simples. Primeiro, a mulher não é inferior ao homem no que tange à criação. Porque está escrito em Gênesis 1, 26 e 27, que Deus criou o homem e a mulher, a sua imagem e a sua semelhança. O homem não é mais imagem e semelhança de Deus do que a mulher não é menos imagem e semelhança de Deus que o homem. Os dois foram criados exatamente iguais neste quesito. Portanto, não significa inferioridade. Segundo, não só na criação a mulher não é inferior ao homem, como também não o é com respeito à redenção. O critério para um homem ser salvo é o mesmo critério para a mulher ser salva. Para Deus, não há homem e nem mulher no que tange à redenção. Tanto o homem quanto a mulher precisam se arrepender e crer no Senhor Jesus para serem salvos. Portanto, em Cristo não tem nem homem nem mulher, diz Gálatas 3, capítulo 28. A mulher não é inferior ao homem no que tange à redenção. Segundo, a ideia de submissão não significa que a mulher ela é uma espécie de capacho. Veja comigo o que está escrito no verso 23. Porque o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo este mesmo salvador do corpo. A ideia de cabeça, para muitos, é uma ideia de superioridade. Mas não é esse o sentimento bíblico. Não é esse o entendimento bíblico. Por que não? Qual a prova que nós temos? Eu queria que você fosse rapidinho comigo e depois volte para cá, para o texto. Para 1 Coríntios capítulo 11, versículo 3.
Porque o que está escrito lá é o seguinte: quero, entretanto, que saibais ser Cristo cabeça de todo homem, e o homem o cabeça da mulher, e Deus o cabeça de Cristo. Se você olhar, você precisa fazer a seguinte pergunta: o Deus Pai é superior ao Deus Filho? E a resposta de todo cristão que compreende as Escrituras é não. O Deus Pai e o Deus Filho são da mesma essência, da mesma substância, coiguais, coeternos, consubstanciais. Porém, do ponto de vista da economia, da funcionalidade da Trindade, o Pai é o cabeça do Filho. Portanto, não fala de prioridade ou de superioridade. Se o Pai é o cabeça do Filho e Cristo é o cabeça do homem, o homem é o cabeça da mulher, isso não fala de que um é superior ao outro. Portanto, submissão não tem a ver com ser inferior ou ser capacho. Mas mais, submissão não é submissão de gênero. Isso é muito importante entender. A Bíblia não diz que o gênero feminino é submisso ao gênero masculino. Olha o que está escrito no texto, voltando para Efésios 5, por favor. Está escrito assim: as mulheres sejam submissas ao seu próprio marido. Nenhuma mulher andando pela rua pode aceitar abordar de um homem: olha, eu sou homem, você é mulher, então você tem que ser submissa a mim. Never, jamais, jamais. A submissão não é de gênero. A mulher vai ser submissa ao seu marido, não a qualquer homem. Portanto, não é submissão de gênero. Essa ideia é furada. Eu, há pouco tempo, pastor Erival, estava escutando uma pessoa dando uma preleção, e a pessoa disse o seguinte: se um rapaz, um menino e uma menina, duas crianças, estiverem assistindo um programa de televisão, e a menina quer assistir o programa A e o menino quer assistir o programa B, a menina tem que abrir mão para o menino, porque ele é o cabeça. Errado? Errado! Errado! Aliás, se nós seguirmos o que a Bíblia ensina, o menino devia ceder e atender ao desejo da menina e assistir o programa que ela quer, porque o menino tem que ser ensinado desde cedo a ser cavalheiro. Cavalheiro. Então não é submissão de gênero. Quarto lugar, a submissão, amados irmãos, não significa que haja aqui então inferioridade por uma outra razão. Quando Deus vai criar a mulher, preste bem atenção nisso, Deus vai pegar a costela de Adão. Eu acho curioso isso, porque quando Deus vai fazer o homem, Deus põe a mão no barro. Quando Deus vai fazer a mulher, já pega uma matéria-prima melhorada. Já não põe a mão no barro mais. Põe a mão no osso. Talvez seja por isso que alguém diz que a mulher é osso duro de roer. Ok. Mas Agostinho de Hipona, que foi o maior expoente da igreja no século IV e V, disse que Deus não tirou a mulher da cabeça do homem para mandar nele. Nenhuma mulher é feliz mandando o marido. Nem tirou a mulher dos pés do homem para ser capacho dele. Nenhum homem é feliz fazendo a mulher um capacho. Mas tirou a mulher da costela, do lado dele, por ser sua coigual, debaixo do braço, para ser amparada por ele, pertinho do coração, para ser o centro dos seus afetos. Portanto, a palavra submissão não tem a ver com inferioridade. Mas ainda, quinto lugar, submissão não é incondicional. Não é incondicional. Olha comigo, por favor, versículos 22 e 23. As mulheres sejam submissas ao seu próprio marido, como ao Senhor,
porque o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo este mesmo o salvador do corpo. Versículo 24, como porém a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo submissas ao seu marido. Então veja bem, a mulher vai ser submissa ao seu marido da mesma maneira que ela é submissa a Cristo, ou da mesma natureza, ou da mesma forma que a igreja é submissa a Cristo. Portanto, os limites dessa submissão têm a ver com esta relação pautada pelo próprio Deus. Por que que é importante dizer isso? Porque há muitos homens desprovidos de entendimento que exigem da mulher uma submissão incondicional. Por exemplo, tem muito homem que quer fazer da sua esposa uma escrava sexual em práticas mundanas, imorais. E as mulheres são oprimidas. E ele levanta a bandeira, você tem que ser submissa. Não, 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 não. Não, não, não. O pastor Orival disse agora há pouco, do ponto de vista de um outro nível de autoridade dos governantes e dos governados, que se um governante requerer dos seus governados uma postura que viole a consciência dessa pessoa, pautada na palavra de Deus, cabe a nós desobedecer à autoridade civil para obedecermos a Deus. Então, se um marido requer da sua mulher aquilo que é ilícito, aquilo que é imoral, aquilo que não tem licitude, aquilo que não é digno, aquilo que não é ético, cabe a essa mulher desobedecer ao seu marido para continuar obedecer e honrar a Cristo. Não é submissão incondicional. Agora notem, o que significa então é que o marido precisa tratar essa esposa, conforme 1 Pedro 3,7, com dignidade, considerando-a um vaso mais frágil. Isso não significa que a mulher é o sexo fraco, não. Que a mulher é mais sensível, e o homem precisa tratá-la com esta honra, com esta dignidade. É isso que a Bíblia ensina. Agora, a mulher não pode se insurgir contra a autoridade do funcionamento do lar, onde o homem é colocado como cabeça, como líder, porque desta forma, agindo, ela está na contramão do que Deus estabelece. Agora vejam vocês, meus amados irmãos, para fechar o argumento da submissão. A submissão é a liberdade e é a felicidade desta mulher. E eu vou explicar. Eu pergunto a você, quando é que você é livre para dirigir o seu carro pelas ruas de São Paulo? Ou para qualquer lugar do mundo? É quando você obedece às leis de trânsito ou quando você desobedece às leis de trânsito? Você é livre dentro da legalidade. A ilegalidade nos torna escravos, nos oprime. Eu pergunto a vocês, quando um trem é livre para percorrer a estrada de ferro, transportando pessoas com segurança, é quando ele anda no trilho ou fora do trilho? Quando ele anda no trilho. Quando é que um rio leva vida? É quando ele anda dentro do leito ou quando ele transborda e provoca inundações? Então, Deus não é sádico. Deus é sábio, Deus é bom. Deus que criou e instituiu o casamento, Ele tem princípios para que o casamento funcione com felicidade, com harmonia, com prazer, com deleite, com plena felicidade. E é desta maneira que Deus estabeleceu, não com opressão, mas com submissão inteligente. A mulher sendo auxiliadora idônea, que olha nos olhos, que corresponde emocional, física e psicológica. Cabe ao homem, claro, entender isso e usufruir e tirar o melhor proveito deste casamento, porque o homem que não escuta a mulher, por exemplo, é um tolo. Não, eu sou cabeça, eu que mando, eu que faço, eu que aconteço, minha mulher não tem que dar pitaco em nada, minha mulher não tem que saber de nada. Para, calma. Não é isso que a Bíblia está ensinando, não. Não é isso, não. A responsabilidade da decisão é sua, mas ouvi-la é sabedoria. Isso não tem a ver
como ferir o princípio da submissão. Bom, tendo esclarecido o que é submissão, vamos entender agora o papel do homem. Porque algumas pessoas, não, a mulher é muito oprimida, tem que ser submissa. Para um pouquinho. Qual é a medida da obediência da mulher? Assim como a igreja é submissa a Cristo. Quando a igreja é mais feliz? É quando ela se submete a Cristo ou quando ela desobedece a Cristo? Mas se a medida para a mulher é a obediência, como a igreja é obediente a Cristo, a medida do homem qual é? É amar a Cristo, é amar a esposa, como Cristo amou a igreja. O compromisso é muito maior, o nível é muito mais alto, a responsabilidade é muito mais profunda. Agora, deixa eu lhes dizer, nenhuma mulher teria dificuldade de submeter-se a um homem que a ama como Cristo amou a igreja. Se você está reclamando que a sua mulher não se submete a você, eu lhe pergunto, e você está amando a sua mulher como Cristo amou a igreja? Essa é a pergunta. Então vamos a entender agora a posição do marido, e vejam vocês que Paulo gastou apenas 3 versículos para tratar da mulher, mas gastou o resto do texto para tratar do homem. Parece que o homem é mais cabeça dura. Parece que o problema não está com as mulheres, está com os homens. Bom, dito isto, vamos ver o que está escrito no verso 25. Maridos, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja a si mesmo, se entregou por ela. Deixa eu só dar uma pitaca aqui, pastor Ival, em língua portuguesa. O senhor é o doutor no assunto, mas deixa eu dar um pitaco. Às vezes a gente lê, escuta a seguinte pessoa dizer, maridos, amai vossas mulheres. Isso é um problema. Grave problema. Pelo que me consta, nas leis brasileiras não se pode ser polígamo. Veja você que maridos está no plural, mas amai vossa mulher. Você só tem uma. Como as mulheres sejam submissas não aos seus maridos, ela só tem um marido, ao seu marido. Então preste atenção na hora de falar para você não cometer um erro grave, tá? Dito isto, vamos entender aqui o que significa maridos, amai vossa mulher. Primeiro, irmãos, quem ama tem 3 atitudes. Primeiro, quem ama declara que ama. Então vou te fazer uma perguntinha aqui. Qual foi a última vez que você disse para sua esposa, eu te amo? Porque se não treinar, esquece, sabia? Eu fiz a cerimônia de casamento, pastor, no começo do meu ministério, lá em Bragança. Eu estava começando meu pastorado e imagina a emoção de um pastor fazer a primeira cerimônia de casamento. Petra bênção. Só que depois de um ano que eu fiz a cerimônia, o casal voltou ao meu gabinete. E a mulher estava muito brava com o camarada. Disse, pastor, a última vez que o meu marido me disse que me amava foi no dia do casamento. E ele olhou para ela assim meio desconfiado, falou, mas precisa falar de novo? Coitado, entendeu nada. Segundo, quem ama tem tempo para a pessoa amada. Sua esposa é prioridade para você? Ela tem espaço no seu coração, na sua agenda, no seu bolso? É. No bolso. Pula fora não. Tem tempo, mas mais, quem ama procura agradar a pessoa amada. É claro, irmãos, que nós não somos perfeitos, às vezes nós falamos com um tom de voz errado, às vezes nós falamos na hora errada, às vezes a gente tem ruídos de comunicação, mas intencionalmente, o marido precisa agradar a sua esposa. Aquele homem que jeitosamente, planejadamente age para machucar sua esposa, ele está fora do princípio de Deus. Mas me permita levar você para explicar melhor o que é amor para um texto de Cantares. Então abra aí comigo, depois a gente volta para cá, rapidinho. Abra lá em Cântico dos Cânticos, capítulo 8, versos 6 e 7, por favor. 8, 6 e 7. Tem 4 coisas que eu quero destacar aqui para ilustrar o que é amor. Versículo 6.
8:6 diz assim: põe-me como selo sobre o teu coração, como selo sobre o teu braço. Eu gosto dessa figura do selo, porque o selo traz para nós três lembranças. Primeiro, o selo fala de propriedade. É meu. Eu sou do meu amado, o meu amado é meu. Agostinho de Hipona disse que quanto mais escravo de Cristo você é, mais livre você se sente. Não é a escravidão da imposição, é a escravidão da liberdade. Quanto mais vocês pertencerem um ao outro, mais livres vocês serão, mais felizes vocês serão. Selo fala também, não só de propriedade, mas de legitimidade. Você vai num supermercado, quer comprar um produto, quer saber se tem o selo de qualidade. Esse produto não foi adulterado, ele é legítimo. Casamento, o amor do casamento é assim, tem legitimidade. Mas mais, casamento fala de, selo fala de inviolabilidade. Não pode quebrar o lacre. Casamento é inviolável. Esse é o amor no casamento. Mas notem mais, ele é forte como a morte. Significa o quê? O casamento, o amor do casamento é sacrificial. Deixa eu fazer uma perguntinha. Se chega, espero que não chegue nunca, chega um assaltante dentro da sua casa, o que você faz? Bota a esposa na frente? Para ser seu escudo? Ou enfrenta e põe o seu peito na frente, se preciso pôr, para receber o punhal? O marido ama a esposa da forma de dar a vida por ela, para defendê-la. É sacrificial esse amor. Mas em terceiro lugar, olha comigo, versículo 7, as muitas águas não poderiam apagar o amor, nem os rios afogá-lo. Esse amor, ele é também indestrutível. Irmãos, nós estamos vivendo uma geração, desculpa da expressão, mas frouxa. Uma geração que não quer enfrentar a crise. As pessoas se casam com a filosofia do amor de Vinícius de Moraes, é eterno enquanto dura. É amar até a primeira ruga que aparece no rosto. É amar até o primeiro fio de cabelo branco que aparece. É amar até a primeira briga. Ô, gente, me desculpem, mas tem pessoas que parecem que são espirituais demais. A gente fica meio constrangido perto deles. De vez em quando eu escuto, pastor, uma pessoa fala: não, meu casamento tem 50 anos. Eu nunca tive uma pequena discussão com a minha mulher. Deve ser um anjo disfarçado de gente entre nós. Nós não estamos sabendo. Ué? Casamento não é a união de dois iguais, não. É a união de dois diferentes. Então, não é que você... Ah, estou casado há tantos anos, porque nunca pode ter... Tem problema sim, você não é uma pessoa perfeita, você não casou com uma pessoa perfeita, você não veio de uma família perfeita, você não tem filhos perfeitos. Agora, casamento, você tem que trabalhar as dificuldades. Vamos para frente. As águas não podem afogá-lo. Desista não. Não troque uma de 40 por duas de 20, não. Mas o texto termina e diz assim, olha aí comigo, versículo 7, e ainda que alguém desse todos os bens da sua casa pelo amor, seria de todo desprezado. O amor é incorruptível. Você não se casou porque a pessoa tinha dinheiro, porque tinha alguma vantagem nisso. Não, você não é um produto que está numa vitrine, quem paga mais leva. O amor é incorruptível. Maridos, amai a vossa mulher, como Cristo amou a igreja. E eu quero terminar trazendo aqui para vocês três reflexões. No que implica esse amor? Primeiro, volta lá para Efésios, por favor, agora. Esse amor implica em três coisas. Primeiro, o marido, ao amar a sua mulher, ele cuida da vida espiritual da sua mulher. Olha comigo, por favor, o verso 25 a 27. Maridos, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja, si mesmo se entregou por ela, para que a santificasse, tendo-a purificada por meio da lavagem de água pela palavra, para apresentar a si mesmo, igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. O amor do marido santifica a sua mulher. Deixa eu ilustrar isso de forma prática. Imagine vocês uma mulher que nunca é elogiada pelo marido. O marido não elogia, o marido não é romântico, o marido não é carinhoso, o marido não valoriza.
Aí essa mulher bota o pé para fora de casa e ela é coberta de elogios, de galanteios. Essa mulher vai ficar vulnerável. Vai ficar vulnerável. Mas se ela é amada, valorizada, quando os Dom Juans da vida, com as suas propostas muitas vezes sutis e perigosas, fizeram abordagem a essa mulher, ela tem segurança, eu tenho valor, eu tenho dignidade, eu sou valorizada, eu sou amada. É nesse sentido que a mulher é santificada, ela é protegida, ela é resguardada por esse amor. O marido precisa ser um homem de Deus, e a mulher precisa ver nesse homem os valores de Deus, de tal maneira que na convivência com ele, ela é santificada. Assim como a igreja é santificada e apresentada para ser uma noiva, uma mulher, uma esposa santa, pura e sem defeito para o Senhor Jesus, o noivo amado e celestial. Segundo lugar, o marido não só cuida da vida espiritual da esposa, o marido precisa cuidar também da vida emocional da esposa. Olha comigo, por favor, os versos 28 e 29. Assim também os maridos devem amar sua mulher como o próprio corpo. Quem ama sua esposa, a si mesmo se ama, porque ninguém jamais odiou a própria carne, antes a alimenta e dela cuida, como também Cristo faz com a igreja. Vamos entender duas coisas. No momento em que marido e mulher são um só corpo, uma só carne, machucar a esposa é machucar a si. É loucura. Se você passar pela rua, ver uma pessoa pegando um estilete e cortando a própria carne, você pode saber, interna essa pessoa. Ela não está bem na cabeça. Agredir o cônjuge é agredir a si mesmo. Mas o texto diz que ninguém jamais odiou a sua própria carne. Antes, alimenta e dela cuida. A palavra cuida aqui é muito preciosa para nós. Sabe por quê? Essa palavra só aparece mais outra vez no Novo Testamento. É aqui em Efésios 5:29 e em 1 Tessalonicenses 2:7. E lá está escrito acariciar, como ama que acaricia. E a ideia aqui, irmãos, é que o marido, ao amar sua mulher, ele a acaricia. Sabe o que significa isso? É toque. É abraço. É beijo. É afago. É isso mesmo. Se espiritualizar não, é isso mesmo. Não estou falando beijo, selinho não, sabe? Tem marido e mulher que dá selinho. É beijo mesmo. É abraço mesmo. É para valer. Nesse sentido que Paulo está dizendo, que o marido precisa ser carinhoso, romântico. Eu sei que os homens de Pinheiros, né, pastor, são muito românticos. Aqui o negócio é para valer. Hã? Só sucesso. Os homens abrem a porta do carro para a esposa entrar. Os homens nem esperam que o garçom faça o serventia de puxar a cadeira para a esposa sentar. Aniversário de casamento não se esquece. Aniversário da esposa tem flores, tem presentes. Eu sei que vocês todos fazem essas coisas. Mas é bom relembrar, não é? O marido cuida da vida emocional da sua esposa. Está na hora de dar uma revitalizada. Eu li um livro de um juiz americano, autoridade em vara de família. E ele disse o seguinte no seu livro: se os casais na América dissessem apenas um para o outro assim, na hora de sair de casa, tchau, Deus te abençoe, vai com Deus, 50% dos casamentos não terminariam. A nossa casa tem que ser um lugar de abraço, de beijo, de toque, de palavras meigas, de carinho, de afeto, de romantismo.
Mas finalmente, em último lugar, para encerrar, o marido não só cuida da vida espiritual e da vida emocional da esposa, ele cuida também da vida física da esposa. Atende às necessidades físicas da esposa. E olha comigo o que está escrito aí nos versos 31, verso 31. Eis porque deixará o homem a seu pai e a sua mãe, e se unirá à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. E aí eu chamo a sua atenção para o fato de que o casamento, conforme instituído por Deus, tem três características. Primeiro, ele é heterossexual. Deixa o homem, seu pai, sua mãe, e se unirá à sua mulher. Deus não mandou o Adão se juntar com o Ivo, mas com a Eva. Casamento é entre marido e mulher. Ele é heterossexual. Os homens podem mudar as leis, a lei de Deus não muda. Não tem corte, por mais nobre e ínclita que seja, que possa mudar as leis de Deus. Segundo, o casamento é monogâmico. Deixa o homem, seu pai, sua mãe, e se une à sua mulher, não às suas mulheres. Deus só criou uma Eva para o Adão. Então o casamento é monogâmico. Terceiro, o casamento é monossomático. Soma significa, a palavra soma é corpo. Os dois se tornam uma só carne. O que é que significa isso? Significa que o sexo é bom, é santo, é puro, é legítimo, mas só pode e só deve ser desfrutado no sentido responsável e pleno dentro do aspecto sacrossanto do matrimônio, do casamento. De tal maneira que o sexo antes do casamento é pecado. O sexo fora do casamento é pecado. Mas o sexo no casamento é ordenança. Ter sexo antes do casamento é pecado. Ter sexo fora do casamento é pecado. Não ter sexo no casamento é pecado. Se eu estivesse numa igreja assembleiana pentecostal, eu já tinha declarado um glória a Deus agora. É bom e Deus manda. Às vezes a gente pensa, não, pastor, esse negócio não é espiritual, não. É assim, sabia? É espiritual. Espiritual. A Bíblia diz que o marido não tem poder sobre o seu próprio corpo e sim a mulher não tem poder sobre o seu próprio corpo e sim o marido. Não vos priveis um ao outro, salvo, talvez, por mútuo consentimento, para vos dedicares à oração e novamente vos ajuntares, para que Satanás não vos tente por causa da incontinência. Mas eu termino dizendo o seguinte, que o versículo 31 diz assim, grande é este mistério, mas eu me refiro a Cristo e à igreja. A Bíblia usa símbolos para representar a relação de Cristo com a igreja, o pastor e o rebanho, a cabeça e o corpo. Mas nenhuma figura é mais eloquente do que esta, marido e mulher. Cristo é o marido, nós somos a mulher. E um casamento feliz e um casamento harmonioso, que vive de acordo com o padrão de Deus, é o outdoor mais iluminado para proclamar ao mundo o amor de Cristo pela sua igreja, a ponto de dar a sua vida por ela, de santificá-la e de prepará-la para que um dia Ele venha nos buscar como noiva adornada para Ele, para nós celebrarmos as bodas do Cordeiro para sempre e sempre e sempre. Amém. Palavra da Verdade, com Hernandes Dias Lopes.